A Câmara dos Deputados analisa um projeto de lei, o 245 de 2021, que proíbe a exportação de seringas que podem ser usadas para aplicar a vacina contra o coronavírus aqui no Brasil. O autor da proposta é o deputado Reginaldo Lopes, do PT de Minas Gerais. Deputado, bem-vindo. Para a gente começar a entender um pouco mais esse tema, por que o senhor decidiu propor essa proibição da exportação de seringas? Por falta de planejamento do próprio governo federal. Nós estamos vivendo uma corrida ao mercado em busca de vacinas e também das seringas. E o governo não conseguiu obter sucesso até dezembro numa compra governamental que ele pretendia comprar 330 milhões de seringas. Ele conseguiu apenas 2,4% dessa seringa, menos de 8 milhões de seringas. Olha, nós estamos com um grave problema, porque esse comportamento do governo se repetiu também nos acordos comerciais com as farmacêuticas. Ou seja, no momento correto, o governo fez uma luta ideológica contra a vacina, baseado no negacionismo, né, na irresponsabilidade, na falta de planejamento. E a partir daí, nós estamos assistindo, né, o aumento, de casos, né, de infecção, pela Covid-19. E também eu quero aqui manifestar minha solidariedade a mais de 260 mil famílias enlutadas que perderam um ente querido pelo Covid-19, porque também o governo não planejou os acordos no momento correto. E hoje não temos as vacinas. O que está chegando nas cidades, nos estados, eu poderia dizer que é amostra grátis, né? Ou seja, um número muito insuficiente pelo número de habitantes do nosso país. O Brasil tem o melhor plano nacional de imunização. Nós temos uma rede de 39 mil postos de saúde, salas de vacinação. O problema é que nós não temos as doses, e isso se deve a uma falta de planejamento, né, um negacionismo em relação às vacinas, uma guerra ideológica que tem tirado vidas, né? Então, esse projeto é necessário porque nós estamos aí com um desequilíbrio na relação do real e do dólar, que é muito atraente para os fabricantes no Brasil fazer exportação. Então, nós temos que proibir, porque senão vamos também ficar sem as seringas. Portanto, nós apresentamos esse projeto. É lógico, se fosse um governo sério, um governo organizado, ele tinha tomado essa iniciativa, já tinha se organizado um estoque, já deveria ter comprado, distribuído para essas 39 mil salas de vacina, mas infelizmente isso não ocorreu, porque nós não temos um governo sério, um governo responsável e um governo que faz do planejamento, uma política para o país, né, baseado nas relações federativas. Infelizmente. Nesse momento, o Brasil vive essa corrida, né, pelas vacinas. No Japão, inclusive, no comecinho do mês de fevereiro, foi registrada até a falta de seringas, né, com risco de desperdiçar vacinas que já tinha adquirido. Aqui o senhor falou dessa falta de vacinas também, né, por conta também da falta de seringas. E o senhor acha que isso compromete, inclusive, aquelas vacinas, já, digamos, tradicionais que o Brasil já aplica? Sim, corremos o risco, porque tem uma corrida, né? O planeta busca fazer as suas compras governamentais para garantir o estoque para permitir uma vacinação em massa em todo o planeta Terra. Então, nós temos dois graves problemas, né? A possibilidade de não ter seringas, não só para vacinação, do imunizante do Covid-19, mas também outras vacinas. Então, esta política é fundamental nesse momento, né? Preservar e garantir, que as seringas possam atender o povo brasileiro. A segunda questão são as vacinas, né? O governo precisa, imediatamente, aprovar todas as vacinas
que já receberam em outro país a autorização para o uso emergencial ou uso definitivo, e também fazer os acordos comerciais para que o povo brasileiro tenha acesso às vacinas. Mas também é fundamental, pensando a médio e longo prazo, investir mais em pesquisa. Por exemplo, nós precisamos fortalecer o Butantan, né, a Fiocruz, e aqui em Minas Gerais nós precisamos estabelecer uma relação com a FUNED, porque tem experiência. Aqui fabrica a vacina de meningite, por exemplo, né? Deu de 2009. Então, tem todas as condições de produzir também aqui as vacinas. Ou seja, nós vamos fazer esses acordos comerciais, essas parcerias, né? Os insumos, né? Chamado IFAS. Nós vamos fortalecer, né, a nossa pesquisa. Esses três institutos, eu estou falando deles, que são os maiores, que já têm know-how, tem expertise, para a gente permitir, não só para esse ano, mas para os próximos anos, porque eu acredito que a vacinação para o enfrentamento à Covid-19 será uma vacinação anual, porque já temos mais de 1.000 cepas, né, pelo país, pelo planeta Terra, e vai ser necessário sempre atualizar, vamos dizer assim, as vacinas para permitir, de fato, a sua eficácia, né, garantir aí a imunização de todos e todas e permitir aí uma retomada da economia. Então, é grave a situação que o Brasil está passando. Estou super preocupado, acho que nós podemos ter uma mega pandemia agora no mês de março, né? O governo continua ainda sendo irresponsável, não organiza uma relação federativa, não tem até agora um comitê científico, um comitê de crise, né, que dialoga com todos os poderes, mas também com todos os entes da federação, com os estados, com os municípios. Então, assim, é lamentável, né? Vamos ter que fazer esse enfrentamento aí no plenário da Câmara, né, na sociedade, para ver se muda, né, esse comportamento irresponsável do governo federal. Deputado, só para a gente terminar aqui, de acordo com esse projeto do senhor, essa proibição da exportação de seringas valeria durante toda a pandemia ou só até abastecer o Brasil de seringas? Nós podemos colocar uma data, né? Mas eu acredito que precisa, nesse momento de enfrentamento à pandemia. Eu acredito que, após a universalização da vacina, né, que de fato chegar para todos e todas, tendo um aumento de produção, né, das empresas brasileiras, e aí sim, porque se ela vai ser anual, nós vamos ter um planejamento de qual é o volume que nós precisamos de produção para garantir que tenha as seringas. Lógico, tem que ter a vacina também, as vacinas, né, no tempo, e, né, numa ação conjunta, fazer a imunização do povo brasileiro. Bom, este foi o Palavra Aberta de hoje, com o autor do projeto de lei 245 de 2021, deputado Reginaldo Lopes, do PT de Minas Gerais. Deputado, obrigado por estar conosco, a você também que nos assistiu, obrigado e até uma próxima edição.